Bem amigos, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, e eu sou o Weverson e hoje eu vou dar para vocês 5 dicas de acessórios para melhorar a sua fotografia quando você for fazer algum tipo de viagem, ok? Então se liga no vídeo. A primeira dica que eu vou dar para vocês comprarem algum acessório de fotografia são filtros. O filtro variável, o filtro polarizador, o filtro densidade neutra graduado e o essencial de todos, tripé e disparador remoto. Eu vou falar um pouco mais aprofundado sobre esses itens. Este é o filtro densidade neutra variável. Esse filtro aqui é muito importante para você que quer fazer uma fotografia em baixa velocidade e o ambiente tem muita luz. Você vai girando ele assim, ó, e ele vai mudando entre 1 ponto até 8 pontos de perda de luz. É muito bom e muito essencial esse filtro, justamente nessa situação que eu te falei. Tem muita luz e você não precisa dessa quantidade de luz. Você vai reajustando ele conforme a sua necessidade da sua fotografia. A segunda dica de filtro que eu vou dar para vocês é esse aqui, ó. É o polarizador. Este filtro é fenomenal em situações onde você quer deixar suas cores mais saturadas ou até mesmo brincar com os reflexos. Por exemplo, em uma situação onde você tem uma água parada de uma represa ou de uma lagoa e olhando de longe você consegue ver o céu refletido na lagoa. Com esse filtro você pode atenuar mais o reflexo ou até mesmo tirar o reflexo e mostrar o fundo do rio, onde vai estar rochas ou galhos ou qualquer outro tipo de folhagem. Este é o polarizador, muito bom. Recomendo para todos os fotógrafos de natureza. Um outro filtro super importante, aliás, acredito, na minha opinião, um dos mais importantes, é esse aqui, ó. É o densidade neutro graduado. Com este filtro é possível você fazer fotos onde o céu está muito claro e a parte de baixo do horizonte está, sabe, mais clara. Você pode equalizar a sua fotografia utilizando esse filtro. Está vendo a parte aqui de cima do filtro? Ela é mais escurinha e a parte de baixo é totalmente transparente. Com isso você joga para o céu a parte mais escurinha e a parte de baixo da linha do horizonte vai ficar normal, ou seja, sua foto vai ficar equalizada. Esse é um excelente filtro, super recomendo. Um dos outros acessórios muito importante é este aqui, ó, o temporizador ou disparador remoto. Com este equipamento você pode programar a sua máquina fotográfica para tirar fotos em determinados intervalos de tempo, para fazer o time-lapse, ou até mesmo para você tirar fotos além de 30 segundos, sabe? Quando você quer fazer uma foto de 5 minutos com o obturador aberto. Este é um equipamento essencial para esse tipo de foto. Um outro equipamento muito importante para sua fotografia de natureza é o tripé. Aliás, na minha opinião, é o mais importante, pois definitivamente na sua fotografia de natureza a máquina não pode tremer. Ela tem que ficar bem estável, ok? E existem tripés de vários valores, de vários tamanhos. A minha principal recomendação na escolha do seu tripé é que a sua máquina junto com a lente tem que ficar bem estável, ou seja, arrume um tripé adequado para a sua câmera com a sua lente. Bem, senhores, este foi o vídeo, espero que tenham curtido. Essas dicas de acessórios para melhorar a sua fotografia são equipamentos que não são tão caros e que são essenciais para a sua fotografia de natureza. Eu agradeço para você que assistiu o vídeo até o final. Continue assistindo os próximos vídeos, se inscrevam no canal, que isso é muito importante, curtam os vídeos e, claro, comentem. Escrevam o que pensam sobre os filtros, se vocês já utilizam esses tipos de filtro, se vocês têm dicas de outros filtros que eu não comentei aqui neste vídeo. Por favor, comentem, participem, a opinião de vocês para mim é importante. Muito obrigado e até breve. Let's go, Chapada!